Ó, o aparelho, ó. Rapaz. Ele tá com essa pessoa aqui também ou não? Nós podemos entrar dentro da casa? Depende. Depende de quê? Você viu? Aonde passou? Passou na onde? Passou pra cá e pra lá. Nação, tudo bem? Salve nação, beleza? Chique, Joe. Chique. Família, não se esqueça, deixa o like, certo? Se inscreva aqui na KBC, Caçador Fantasma, você que não é inscrito e você que é inscrito já sabe, dá aquela conferida para ver se você permanece inscrito e no final do vídeo também dá uma olhadinha para ver se o like tá lá e tamo junto. E pessoal, agora para quem quiser ajudar a KBC, nosso pix vai estar aqui embaixo. pixkbc@gmail.com, sabe que todo mundo que estiver colaborando com a gente vai receber um salve no final do vídeo. Outra coisa também, se torne membro da KBC. São dois planinhos para vocês, KBC Ghost, para quem gosta de estar comentando nos comentários lá, os nossos emotes. Tem também o selo de fidelidade. Agora, o outro plano, KBC Poker Guide, para você que gosta dos nossos making-offs e vídeos exclusivos. Pessoal, e não vamos esquecer da Fernanda, a famosa bruxa de poder. Pessoal, ela faz tratamentos espirituais da linha de luz. Faz leituras espirituais e abertura de caminhos. É isso aí, pessoal. E tratamentos para saúde, prosperidade e amor. Família, leituras também de vidas passadas, entre outros. Pessoal, para sua consulta, o Instagram da Fernanda está aqui na descrição, aqui o Instagram dela. E também para mais informações, chame ela. Vamos que vamos. Família, é o seguinte. Já vamos estar aqui apresentando para vocês aqui os nossos dois anfitriões da noite. É o senhor? Sadraque aí, meu irmão. Nós estamos. Tá. Vai na mão dele também, fica no cima. E o senhor? Ronildo. Ronildo, beleza, irmão? Beleza. Chique. E assim, pessoal, o que vai se suceder hoje realmente não deixa de ser interessante. Sim. Porque assim, tem certas coincidências que acontecem, as pessoas. Ah, isso aí é história, isso aí. Pessoal, mas tem umas coisas que não dá pra acreditar. Correto? Verdade. Assim, família, essa casa que nós vamos estar investigando hoje... João, já dá uma viradinha, já mostra a casa aí. Pessoal, ela faz parte aqui de uma fazenda, de um local bem grande aqui. E essa fazenda aqui, os nossos amigos aqui que tomam conta. Mas assim, se vocês observarem bem essa casa, a KBC no passado já investigou essa casa. Sim, correto, verdade. Pessoal? Correto? Sim. Pedro, você não veio aqui, irmão? Não, Pedro não veio. E assim, família,
Vai ser um pouco até trabalhoso para estar contando para vocês, mas é bem interessante o que vai estar acontecendo nas investigações nesse local aqui. E realmente só não é o local. Porque assim, nossos amigos aqui, realmente eles estão passando aqui um momento bem, vamos dizer, difícil, cara. Porque vocês contaram umas coisas pra gente aí que, cara, não é fácil. E agora há pouco nós tivemos uma imagem lá que a gente vai estar conversando. Não foi fácil pra nós ver, né, o que aconteceu agora há pouco. Então assim, pessoal, nossos amigos aqui vão estar contando, né, que está tendo muitas, vamos dizer realmente, perturbações, né, pessoal? Espirituais aqui realmente está atrapalhando o dia a dia deles, da família deles. Então, família, a partir de agora, né, vocês vão estar escutando as histórias aí do que está acontecendo aqui. Porque assim, no passado, pessoal, a gente ficou sabendo, né, por um amigo, né, o que acontecia aqui. Viemos aqui, investigamos alguns locais da região, realmente aqui foi impressionante. Essa casa, para vocês terem uma ideia, depois que nós investigamos, Sadraque, você morou aí, né, irmão? Depois que você investigou, eu morei aí. Vocês moraram aí, né? Depois da investigação, sim, aqui. Essa vez que nós investigamos aí, realmente parecia que tinha uma presença, né, Joe? Exato. Aí na casa, houve algumas manifestações. Mas, pelo que eles estão passando agora, realmente as manifestações, tanto aqui na região, aumentaram, né, irmão? Sadraque e Ronildo, dessa casa, meu irmão, o que vocês podem contar pra gente? O que você já viu, cara, de interessante, de assustador aí, mano? Quando eu morava aqui, fazia barulho de chinelo arrastando no quarto, caía prato, quebrava as coisas. A porta chegou a fechar, a porta do banheiro fechar. E ele tava aqui, dormiu em casa uma noite. A porta fechou na frente dele e a minha mãe chegou a ver um moreno de roupa de cowboy aqui, que saiu na porta pra fora e falou que depois voltava, que ia buscar a mulher dele. Ele fez um gesto com o boné, não abaixou foi? Abaixou o boné assim e falou pra minha mãe. A filha dele também viu, o mesmo homem que a minha mãe viu. Vamos lá, então assim, não era conhecido, ninguém reconheceu. Não. Era um rapaz de pele morena, de boné. E assim, tava até calmo, ele interagiu risada. Com a sua mãe. Deu risada pra minha mãe, abaixou o boné e falou que depois voltava, que ia buscar a esposa dele. Caramba, mano. Aqui na Redondeza vocês não conhecem ninguém parecido? Nunca vi ele. Vocês aqui são não. Moradores antigos dessa região aqui, então vocês conhecem aqui. Bastante gente daqui, né? E a sua filha também viu esse... Viu, teve até a corrupção aqui, né? Passa até mal. Ah, sua filha teve convulsão aqui também? Foi bem aqui, ó. Depois teve lá. Lá na outra casa? Lá na outra casa também, né? Onde vocês estão morando? Onde que nós estamos morando agora. Família, é assim, por isso que eu falei que tem um pouco extenso, porque realmente, pessoal, eles passaram aqui os relatos, é muita coisa que está acontecendo aqui na estrada, aqui no terreno, e são diversos relatos. Então, assim... vamos com calma aqui, então, a partir de agora, pessoal, a gente vai entrar com eles ali, a gente vai estar investigando essa casa, né? Cabeceiro já investigou, ele morou aqui, faz o que, Gleison? Uns 2 anos e meio, né? Mais ou menos, João, quase 3 anos já. Quase 3 anos. Lá, tava pra novembro, completou 3 anos, vocês vieram aqui. 3 anos. E uma coisa que eu acho interessante também... você falar que você trabalhou aqui no passado também. E essa região sempre teve esses relatos, sempre foi desse jeito, mano. Sempre. Tem dia que tem a noite que é pior até. Tem uma noite, né? Passando de 4 dias sem dormir, né? Era pedrada e tudo mais. Cara, mas de chapa, assim, mano. De chapa já, perguntando a vocês dois. Que o pessoal daqui a pouco vai estar escutando as outras histórias que vocês presenciaram aí. O que é pra você, mano? O que você acha que pode estar acontecendo aqui? O que é o fator chave aqui? Gente, não é. Não, eu digo assim, você acha que é alguma maldição? Você acha que é alguma coisa? Deve ser. Eu acho que é. Até meu patrão fala isso. Vocês acham? É que todo dia morre gado aqui. Morre gado? Todo dia. Não tem um dia que não morre. Por isso que a gente falou, tem muita coisa pra estar contando aqui. A gente vai investigar aqui também. E até foi bom o Pedro já adentrar nesse assunto, porque nós vimos um bezerrinho, né? O bezerrinho tava ali, cara, tá, como é que a gente vai dizer? Tava agonizando, né? Ali foi bem sinistro que aconteceu com ele. Ele tava de boa. Tava sossegado. Encontramos na rua com aquele sinal aqui. E foi arrastado, tá fraco. Não levanta, né? Não levanta. Prestes lá, né?
Vocês deram bastante remédio para tentar curar ele, não conseguiu, né? E uma coisa que você reparou nele, que o Pedro, né, o Pedro abaixou para ver, ele tá com tipo uma marca. É, com corte. Unha, sei lá. Os cortes no pescoço, na orelha. Aí eu olhei meio de longe, pessoal, eu tenho um coração meio frio, eu sou meio fraco com essas coisas. O Pedro chegou perto, você viu também, né, Pedro? Vi. E até a gente chegou à conclusão ali que não é bicho, é cobra, por exemplo, que picou e deixou... Não, não foi. Não, é realmente alguma coisa que atacou ele, né, e fez ele quebrar a pata, alguma coisa assim do tipo. É, ele quebrou a pata até. Adraque e Ronildo, então vamos entrar aí nessa casa? Vamos lá? Sadraque, rapidinho, tem algumas manifestações que acontecem por volta também, né, mano? Pode relatar pra gente aí, mano. Na represa mesmo, tem uma mulher que chama, tem passo na calçada, passo, arrastando bota, batendo bota no chão. Fedor de carniça. Fedor de carniça. Do nada vem esse cheiro? Do nada. E a criança, mano? A criança que chora também. Ó, essa criança aí. Tem uma, parece que é uma menina de 9 anos que grita. Interessante foi até o jeito que ele falou, pessoal, que parece que você tá até meio acostumado. Ele até falou assim, ó, pessoal, mais tarde você já escuta ela, vocês estão acostumados, né, mano? Já acostumo, né? Você também falou que do lado ali era uma casa ali? É, tinha uma casa lá. Ali era uma casa também. Tinha uma casa pra lá. Mas aí ali só tá o cimentado no chão, mano. Ah, ali uma casa antiga mesmo, né? Bem antiga. Ó, boa noite. Deu pico? Deu. Só o João Paulo, ó, Josenir, o Gleison, o Pedro, o Sadraque, o Ronildo. Esse aparelho na minha mão aqui, ó, ele acabou de detectar sua presença, tá? Nós estamos aqui em paz. Bateu na frente seu? Qual porta? A mesa ficava perto do banheiro aqui, ó. Aí o fogão da minha mãe era aqui. Daí a gente tava jantando, essa porta fechou. Bateu. Eu vi a hora que a maçaneta baixou. Abaixou a maçaneta. Sério, cara? Sério, tá por Deus. Parece que alguém pegou ela, baixou e bateu. Isso aqui é o quê? Marca de mão? Bota, mano. A presença que tá nessa casa conhece os dois aqui? Você quer fechar a porta igual você fez com o Ronildo pra mim, por gentileza? Fique à vontade para se manifestar para a gente, tá? Porque não é uma afronte. É um jeito que você pode usar para demonstrar que você está aqui ainda. Deu um pico por aqui. Está aqui perto de mim? Se quiser chegar novamente aqui perto, pode chegar, tá?
Vê isso, nós vemos. Tinha uns ossos aqui, ó. É, Dio? Tinha. Uns ossos pendurados, uns negócios esquisitos. E essa porta aqui bateu. O osso estava pendurado na maçaneta e caiu, quebrou. Lembra? Você não vai se manifestar pra gente? Nós viemos aqui para tentar entender o que está acontecendo na casa, no terreno. Boa noite. Boa noite. Quem é? Vou apresentar para vocês. Eu sou o Gleison, aqui do meu lado está o Sadraque, o Nildo, o João Paulo, o Tio Zener, o Pedro. Pera, parou? Não é, foi o nome dele? Não, foi o dele, o Nildo. Você conhece o Ronildo? Vocês viram que você não tem que me fazer um favor, não? Aí, só para não dar. Aí, obrigado. Você falou Ronildo? Mano, eu não ia falar, mano. Porque o nome dele é um nome meio complexo. Uhum. Falou mesmo, cara. Pior que falou, sabe lá. Pior que falou. Então você conhece. Então você conhece os dois? É isso mesmo? Quanto tempo foi, João? Mas vocês não estão olhando pra mim, não? Não, tirando foto, né? Aconteceu? Essa porta fechou em mim, gente! Eu vi o barulho mesmo. Bateu na minha bolsa, aqui ó. O mesmo movimento que eu fiz aqui pra entrar. Você acha que eu tento fechar em você? Tu sei, ela bateu em mim, velho! Você quer que. Você quer que meu tio fique pra fora da casa? Você quer fechar? Pode sair. Cara, eu tô falando porque assim, o mesmo movimento que eu fiz pra vir, eu fiz agora. Pode sair. Por quê? O que que eu fiz? João Paulo fez alguma coisa que você não gostou? Qual que é a sua... É, o movimento que eu faço foi a mesma coisa, falando de você. Qual que é a sua intenção com o Sadraque e o Ronilson? Você tem algum problema? Tem algum problema com os dois? Bom... Sadraque informou a gente que a mãe dele viu uma pessoa aqui dentro. Gostaria de saber quem que é essa pessoa que ele viu, que ela viu aqui. Essa pessoa está aqui presente ainda? Vocês ouviram? Ouviram. O quê? Barulho de novo. João, que isso? Rapidinho. Olha, olha. É você que tá batendo aí? Sou o Helder. Sou o Helder. É. Como que é o seu nome? Epa, eu te mato. Você falou? Falou. Quem falou desse agora? Eu te mato. Não, falou lá pra agora, mas acho que foi isso aí mesmo. Mas por quê? O que que tá acontecendo?
Sai aqui fora. Sai aqui fora. Sai aqui fora, isso aí. Onde você tá aqui? Fizemos alguma coisa que você não gostou? O problema não é nós, não é os meninos aqui. É o todo, correto? Você não gosta de pessoas aqui. Estou certo ou não? Sim. Mas por que você não gosta de pessoas aqui? O que, que você é aqui? O dono do terreno, da casa? Tô te esperando. Isso aí. Você tá esperando a gente na onde? Com quem que você tá falando? Que isso, gente? Então, você tem alguma coisa ligada aí? Fez um voo. Não, um canto, pode fez... abaixa o som. Fez mesmo. Não são vocês? Não. Cara, arrepiou, cara. Eu, ouvi também, João. Eu ouvi também. Porra, mano. Fez um. Porra, oi? Cacete, velho. Um canto. Um canto? Foi um canto. Alguém cantando, irmão. Ah, é esse que você ouve lá? É. Aí, nós estamos assustados aí pra ele, não é normal, mano. O cara tá acostumado, olha pra você ver. Que isso, gente? Que isso, gente? Tá, você vai filmar com o negócio? Dá um K2 pro... Não, deixa com ele. É. Mas faz a comunicação com as bolinhas. Tá, não, beleza, vamos lá, então. Comunica, dois. Vamos lá, então. Certo. Você fica comigo. Mas daí fica o seguinte, qualquer coisa que você quer. Um K2. E mas ele não vai ficar com ele? Uhum. Ah, deixa eu pegar o Luiz, deixa com ele. Vai, pode ir, Gris. Vamos lá, então. Ó. Paninha ligado. Vou colocar uma aqui em cima, tá bom? Tá. Deixa eu... Certo. E a outra? Você acha melhor deixar no quarto ou aqui? Põe na frente aqui, ó, pra mim pegar as duas câmeras. Daí eu não, mim não, pegar. Não. Aqui tem... onde o Gleison ouviu a voz chamando o Ronil. Põe ele Ronil, então. Não, o Sadraque. Põe ele na frente, Gleison. Põe ele na frente pra ele aparecer. Cara. Aí, aqui boa. Cima, tá certo. É, daí aqui aparece. Tá. Certo. Dá pra mim pegar as duas. Deixa um K2 com ele, ô Gleison. Eu queria só ver... Tô achando que, assim, o foco é os dois, né? É vocês dois, eu imagino. Ó, pode puxar a comunicação, Andrés. A gente colocou uma bolinha aqui em cima, aqui atrás do Ronildo, tá? E deixei uma outra ali no quarto, ali, onde você chamou o Sadraque. Então eu vou pedir pra você... Por favor, chegue mais perto aqui da gente, tá bom? Mas você pode tocar na bolinha que tá atrás do Ronildo ali, ou então naquela bolinha ali que tá no chão, pode ser?
Vamos pra lá? Pode ir, mas eu vou com você. Você viu? Você viu novo? Travou de novo. Aí, aí! Foi? É aqui, ó. Pegou? Peguei, mano. Caramba, cara. Ele travou na vermelha na hora. Ali. Tá. Foi, mano. Foi onde? Vamos dar uma volta? Pessoal, o pessoal tá investigando lá dentro. Olha, olha, olha. Rapaz, viu? Pegou? Peguei, mano. Cuidado aí, Lenus. Tá. O Sadrax. Tá. Ó, o aparelho, ó. Ó, ó, ó. Rapaz. Louco isso? Meu Deus, o que é isso aí? Tá muito forte, né? Tá muito forte. Tá pegando? Tá demais, mano. Não tô pegando. Cuidado aí, cara. Quem é você que tá aqui na nossa frente, ó? Você viu? Ele... Não, cara. Ele respondeu ali, você viu? No sinal amarelo, né? Foi lá no... Cê foi no vermelho, irmão. Foi no vermelho aqui. Opa. Ele tá pra cá. E aqui era o meu quarto. Não, onde? Aqui nessa janela. Aqui. Era o seu quarto aí? É. Pera aí. O que foi? Vamos entrar. Eu e você aqui nesse quarto aqui. Aí, ó. Deu pico? Mostra a câmera, ó. Deu um pico ali? É, foi aonde mudou, ó. Olha, agradeço você, tá bom? Agradeço você ter se manifestado ali na parede, na mão do Ronil, tá? Mas deixa eu perguntar pra você. Você é um antigo morador aqui? Ou você é o dono? Se você é o antigo morador aqui, você pode chegar novamente no aparelho na mão do Ronildo. Isso, obrigado. Ah, ó, aquela hora foi no laranja, agora foi no vermelho. Foi no vermelho. Muito obrigado. Isso, Pedro. Foi mesmo. Agora, se você quiser se materializar pra gente, ó. Fica à vontade, ó. Posso subir? Subiu lá fora, irmão? Ó, o Sadrak tá aqui, ó. O Joe, o Gleison, ó. Aqui no outro quarto, ó. Tá o Pedro. O Romil tá aqui, ó. Nesse quarto aqui, o K2. Qual? Nesse aqui que a gente tá. Aqui? É, bem o cara. Tem uma bolinha aqui, ó. Pode tocar nela pra mim, ó. Não esquece, ó. Ninguém tá faltando com respeito com você. Ou com vocês. Pode se aproximar, tá? Pode pagar Pedro. João, pode pagar na terra, temos por um. Por favor. Pronto, a gente tá do jeito que você tá acostumado. Pode se aproximar sem nenhum problema, tá? O que
que você está fazendo aqui ainda? Mas é uma capacidade. Tá. Ó. O seu cadê ficando vermelho aí? Você tem algo aqui com o Nildo, com o Sadraque? Eu pisco uma brisinha ali fora e vem um susto, sabe? Ele fez nas costas? Nas costas? Aqui acendeu ou só foi ali aquela hora? Mas ali, né? Você pode ir. Então eu vou pedir pra você não agredir a gente, tá? Ó, a presença que tá aqui com a gente, ó, por gentileza agora, eu acendi essa vela aqui. Então, se quiser tocar numa bolinha, quiser apagar a vela, eu preciso muito que você demonstre para mim que você está aí dentro. Pode ser? Para a gente começar a comunicação aqui. Eu estou preocupado, porque vai vir um casal morar aqui. São amigos do Sadraque, do Ronildo, e a moça tá grávida. Vai ter algum problema eles morarem aqui ou não? Se eles não são bem-vindos, toca numa bolinha pra mim. Então não tem problema eles virem morar aqui. Eles vão. O rapaz vai trabalhar na fazenda. Tá arrepiado? Tô. Tá o quê? Fica calma. Você tá apagando a vela aí, é isso? Se identifique pra gente, por gentileza. Foi um passo, né? Bateu. Bateu uma coisa. Bateu ali atrás. Uma coisa. Ó, você tá fazendo barulho na casa, estamos escutando barulho por volta. Mas eu precisava muito que você tocasse uma bolinha pra mim. Cada um de nós, ó, nós vamos falar o nosso nome aqui. E o que você quiser conversar. Aqui, ó. Ali, João. Tocou.
É comigo que você quer conversar? Eu ia ser o primeiro a me apresentar. Então vamos lá, sou o João Paulo. Aqui é o Gleison. Sou o Joe. Sou o Pedro. Sadraque. Valeu. São os rapazes que trabalham aqui, ó. E tem gente nova aqui na fazenda, vai vir um rapaz morar aqui. Você se importa de eu fazer um trabalho aqui, uma oração? Se você não achar problema fazer uma oração aqui na casa, toca na bolinha pra mim. Quem de nós que está atrapalhando a comunicação com você? Tem alguém que você não queira que fique aqui? Você conhece o Ronildo e o Sadraque aqui do terreno? Eles passam por aqui, eles trabalham aqui. Puxou sua camiseta? Olha lá, Romildo. Puxou a camiseta. Peraí, parou. Cadê o Ronildo? Ronildo? Tem alguém que te chama de Rony? Os dois? Não, cara, falou os dois. Você quer falar com os dois? Você chamou até de um jeito um pouco... Como é que fala, Pedro? Íntimo. Íntimo? Você falou Rony? Deixa eu fazer uma pergunta. O fato deles terem saído aqui... pra fumar, parece que despertou alguma coisa. Você acendeu a bolinha, a vela quase apagou, agora você puxou a camisa do Sadraque. Isso tem algum... Falou o nome dele. Cara, tá falando seu nome, irmão. Você não gosta dele? Você acha um ato de desrespeito nisso? Você tem alguma coisa com o Sadraque? Ele sabe. Ele falou que ele, a mãe dele e ele tem um Que isso? Mano, aí ó, acendeu sozinho isso aqui, ó, não apertei nada. Que isso? Nem sei o que é isso aqui, ó. Deu uma interferência aí, eu, esquisito, é? Hein? Mano, a luz acendeu, eu não sei o que é isso, cara. É isso que eu tô falando. Chega. Tem que olhar isso aí, cara. Isso é alguma coisa de... Você tá perto do Gleison? Pedro, não quero, irmão. Ó, João. Ó. Parece que tá chegando no aparelho. Não sei o que é isso, cara. Se alguém tiver um detector, eu vou ter que olhar o manual dele lá, mano.
tá aqui perto de mim aqui? Tá, então vamos conversar. Para, Pedro. É isso mesmo. Não, mas pode perguntar, Pedro. É uma pergunta que te machuca, né? Não fez nada, pô. A música gospel, música de religião, que ele ouvia aqui dentro, fez você perder a força dentro da casa? Quando? Por isso que você fica ao redor agora. É por isso que você só bate porta, né? Dói. Você vai dizer pra mim então que você tá respeitando a crença deles? Você respeita a crença deles? Isso eu acho que não é nem um respeito, né? Eu acho que isso é uma proteção, você não consegue mesmo. Muita gente? Muita gente. Eu tô desconfiando, mano, que se ficar um ou dois sozinho aqui, o bicho pega. Não pega. Pega! Você quer que a gente saia e fique só um ou dois aqui dentro? Fique mais. Fique mais. Fica mais. Isso. Não, eu tô ter... Mas eu acho que você quer. Que um dos dois fique lá dentro, sozinho. Essa aí é um pico de mulher no street box aí. Você ouviu? Parecido com o Vitor. Fora, fora, tá? Fora, fora. Falou junto com você. Você falou fora, ele falou fora. Você falou aí fora, ele falou junto. É. Falou negócio de indo fumar. Falou? Falou. Você não gostou dele acender o cigarro? Você não gostou então? Ele sair aqui pra fumar? Você lembra a época que o Sadraque morou com a mãe dele aqui? Sim, sim. Então era você que ela viu aqui na porta aqui. Você falou um negócio pra ela. E quem que era o homem? Moreno. Ficou aqui fora, falou com eles. Ele tá aqui? Ele continua aqui, né? Claro. Ele falou pra mãe dele, pra mãe de Sadraque, que ele ia buscar alguém. Ele tá com essa pessoa aqui também ou não? Nós podemos entrar dentro da casa? Depende. Depende de quê? Aonde passou? Passou na onde? Passou pra cá, foi pra lá. Passou aqui, cara? Passou.
passou aqui? Você tá aqui dentro? Faz tempo? Por que que você queria que a gente viesse aqui? Você atraiu a gente aqui pra dentro, ó. Aquela... Mano, acendeu vermelho agora. Acendeu? Ó. Era azulzinho, né? Agora tá vermelho, né? Agora acendeu vermelho, João. E? É ele. Ele quem? Eu acho que você não gostou realmente do... Mano, eu vou falar um negócio pra você. É. Saiu uma voz no Spirit Box falando, mano. Voz igualzinha a sua, cara. Juro por Deus. Uma voz igualzinha dele, mano. Você quer falar com o Sadraco? Quem que é você? Briga. Briga com quem? Por que que aquela hora você imitou a voz do Sadraque? Que isso? Mano. Foi no vermelho, foi uma voz... Foi uma voz cabulosa. É. Ela acende uma luzinha vermelha, hoje tava acendendo uma luzinha azul. Agora tá acendeu diferente, vermelho, mano. Aqui dentro. Ó, lá fora acendeu uma azul. É, azul. E aqui dentro é uma vermelha. É, a gente não tem noção do que é. A gente não sabe o que é, pessoal. Mato ou morro? Ó, a gente vai finalizar, tá bom? Pai. Você tem algum recado pra alguém? Além do Sadraco? Falou o nome dele, pô. Se tiver algum recado, acha. Agora é a hora de você falar. O que você tem também a dizer aos novos moradores que vão vir pra cá? Dois. Então estamos finalizando, tá?